Boa noite, meus amigos. Para quem tem um circulador de ar que vem com essa trava aqui, ó, na hélice, é um problema, porque eu desmontei e não vi nada, e montei de novo porque estava fazendo barulho e depois voltou a fazer barulho novamente. Daí o que eu fiz, não sei se vai dar certo, mas para quem estiver assistindo, né, de repente dá, ó, eu coloquei cola quente, tá vendo? Cola quente em toda essa fenda aqui que ele tem, a trava. Não sei se vai funcionar. Se funcionar, daqui uma semana eu volto a postar. Eu vou postar de novo no YouTube para que vocês, se tiver esse problema aí, possam resolver em casa. Ok? Até mais. Boa noite.